Você já percebeu todo o poder que você tem? Nós somos seres muito poderosos. Pensa na sua própria história, tudo que você já passou para chegar até aqui, tudo que você já conquistou, tudo que você aprendeu, todas as experiências que você já teve. Olha só quanta coisa! Isso é uma bagagem enorme, uma bagagem de poder. E às vezes a gente pega essa bagagem toda e entrega para alguém. Vamos falar um pouquinho disso? Para quem você está entregando seu poder? Sem tempo, sem distância, no todo e no ínfimo, infinito, bem perto, escrito no seu destino, independente de condições, pessoas, caminho ou momento, aqui e agora, em cada batida do seu coração, o seu estado natural é ser felicidade. Hoje eu trouxe a pergunta, o desabafo de uma assinante do canal e ela conta uma história bastante longa que eu tenho aqui, deixei aqui no meu celular, que eu vou dar uma resumida para você. Ela conta de todo o poder que ela tem. Vou contar um pouquinho aqui. Ela é engenheira de petróleo, ela trabalha muitas vezes fora do país, nos Estados Unidos, na Inglaterra, em muitos lugares. Na época de estudante, ela foi destacada, melhor estudante. Ela é financeiramente estável, ela tem uma própria empresa e ela tem alguns outros negócios pequenos. Um monte de coisa, uma mulher muito poderosa. E ela tem um companheiro, um namorado com quem ela mora. E esse homem sempre lhe arranja formas de diminuir, tanto em palavras quanto atos e traições. E assim a nossa amiga se sente inferior, se sente menos. E daí ela percebe outras mulheres à volta e mulheres que o seu namorado dá atenção e se compara com essas mulheres e tenta ver o que aquela mulher tem que ela não tem. Se sente traumatizada, se sente que não é suficiente e apesar de tudo que ela faz, de tudo que ela é, ela se sente incapaz, inferior, insuficiente e nada bonita. Sendo que ela sempre foi vaidosa e um ícone de beleza no seu meio. E essa situação toda está levando a um estado tão grave de baixa autoestima que ela sente receio de entrar em depressão e perder o sentido da vida e entrar em decadência. É bastante coisa, né? Ela pede o anonimato e a gente vai respeitar isso. Eu vou chamá-la aqui da nossa amiga poderosa. Você percebeu o quanto essa mulher tem poder? Poder no mundo, assim, quanta coisa que ela faz e ela realiza e é maravilhoso. E ela pega esse poder todo que ela tem e entrega para outra pessoa. E essa outra pessoa, no caso, namorado, o desejo dela é que ele valide esse poder que ela já está mostrando para todo mundo que tem e o quão maravilhosa ela é. E eu fiquei pensando, né? Será que a gente não faz isso também? Todo mundo não faz isso um pouco? De entregar o seu poder nas mãos de qualquer outra pessoa. E essa entrega do poder, ela tem por trás uma história que a mente está contando para a gente. E por causa dessa história, a gente entrega o poder. Por exemplo, às vezes a mente tem uma história do quão é importante você respeitar e amar os seus pais, não é? Tá certo? Importante amar e respeitar os pais. Mas cada um de nós tem uma história na vida, tem um caminho a percorrer. E muitas vezes, por causa dessa história, a gente entrega o nosso caminho de vida nas mãos dos nossos pais, por causa de uma história. Às vezes, a gente tem uma história na cabeça que diz que é importante a gente respeitar e servir o chefe, o patrão na empresa.
E a gente faz isso. E a gente que teria um caminho maravilhoso e autossuficiente entrega esse poder nas mãos do superior numa empresa. Não é assim? Ou às vezes nas mãos de um relacionamento afetivo, ou até mesmo nas mãos dos filhos. Às vezes a gente entrega o nosso poder nas mãos de uma instituição, como um partido, um time, um grupo religioso, e a gente entrega o poder. E por que é que a gente faz isso? Tem o professor espiritual Eckhart Tolle, que eu gosto muito. Tem um trecho do livro dele, Um Novo Mundo, em que ele diz assim, que a gente permite que a outra pessoa nos tome o poder, ou que a outra pessoa nos subjugue, nos coloque para baixo, na mesma medida em que a gente mesmo faz isso com a gente mesmo. Então, a gente permite que o outro nos agrida, a gente permite que o outro nos coloque para baixo, nos inferiorize, até o limite em que a gente internamente se faz a mesma coisa. E quando bate ali, iguala o teu limite interno com o limite externo do que o outro está fazendo, a gente diz para. É aí o nosso limite. Então, nesse sentido, a outra pessoa para quem a gente está entregando o poder não passa de um professor na nossa vida. Desses professores espirituais que estão dizendo para nós, olhe até onde você está me permitindo ir. Olhe até onde você está me permitindo te colocar para baixo, te inferiorizar, te agredir às vezes. Você está me permitindo isso, porque dentro de você é assim que você se trata. E a gente tem que prestar atenção nisso. Então, o caso aqui não é que a nossa amiga poderosa está errada. Não é que ela está entregando o poder para aquele cara que é um cafajeste, que é um traidor, que é todos os nomes que a gente quer chamar esse homem. Não. A questão aqui, no nível da consciência e do desenvolvimento espiritual, é que este homem está mostrando para nossa amiga poderosa onde é que ela se põe para baixo e se tira o próprio poder. Ele é o espelho que diz assim, minha querida, olha o que você está fazendo consigo mesma. E daí qual é a solução aqui, né? Tem dois pontos que eu queria colocar. Um ponto é o interno e o mais importante. Vamos analisar como que eu me vejo, o que é que eu sinto por mim, quanto amor eu tenho por essa pessoa. Vamos analisar isso. O quanto eu me olho no espelho e falo, uau, que corpo incrível que eu tenho, que me trouxe até aqui. Uau, que história de superação que eu tenho, que fui destacada melhor estudante, que conquistei essa posição numa empresa como engenheira de petróleo, que viajo pelo mundo, que falo outro idioma, que tenho até meus próprios negócios. Olha só tudo isso que eu coloquei no mundo. E o que que eu reconheço disso para mim? Como pessoa, como ser humano, não é? E quando dentro, internamente, a gente se faz esse reconhecimento, a gente se agradece, a gente fala, bom trabalho, tô feliz por você. Quando a gente faz isso, é inevitável que fora aconteça a mesma coisa. Inclusive, no nível dos relacionamentos. Aqui, a nossa amiga poderosa troca o seu poder, entrega todo esse poder, tentando trocar por atenção e amor. Tentando trocar por fidelidade. Sendo que isso que ela está tentando trocar tem que estar aqui dentro primeiro. Não é preciso entregar o poder para ninguém. É preciso encontrar essa fonte de amor interno, como disse na entrevista o Patrick Ziegler. A gente tem dentro essa fonte e quando você encontra essa fonte de amor interno, ele desabrocha e aparece a fonte de amor externo também. Então, esse é um ponto importante. E o outro ponto, eu vou citar aqui outro professor espiritual, que é o Dom Miguel Ruiz,
E ele diz assim: a gente pode amar muita gente, a gente pode amar inúmeras pessoas, que a gente pode se apaixonar, gostar e ter uma convivência até interessante. Mas na convivência mesmo, a dois, a gente precisa escolher alguém de um tipo que seja minimamente compatível. E ele faz a seguinte referência, né? Imagine que você vai adquirir um animalzinho de estimação. E você é uma pessoa que gosta de cachorro. Como é que é o cachorro? O cachorro, ele é fiel, né? Você chega em casa, ele faz festa para você, ele está sempre do teu lado, ele te defende. Cachorro. E aí essa pessoa, que é apaixonada por cachorro, arruma um gato. E como é o gato? É o oposto do cachorro. Ele eventualmente liga para você quando ele quer alguma coisa, ele fica na dele, ele dorme o dia inteiro. Então, o gato é um animal completamente diferente de cachorro. E se eu, que sou apaixonada por cachorro e quero ter cachorro, arrumo um gato, eu não vou ficar um pouco frustrada? Talvez, né? Não vou querer tentar ensinar o gato a latir e abanar o rabo quando eu chegar em casa? Vou e fico insistindo em transformar o gato e fazer ele virar cachorro. Mas sabe quando que isso vai acontecer? Jamais. Então, minha amiga poderosa, se você arrumou um gato, né, que é o seu gato aí, o seu namorado, e ele se comporta dessa maneira, ele tem interesse por outras mulheres, ele, não sei, se comporta de um jeito que não é o jeito que você quer ser tratada, não é o jeito que você quer conviver com alguém. O que a gente pode dizer é: olha, parece que você arrumou um gato e você gosta de cachorro. Então, busca primeiro dentro esse amor por você. Recupera o teu poder. E fala: esse poder aqui é meu, não vou entregar para ninguém. Reconheço que ele é meu. E nesse estado, eu vou dizer: o que eu quero, Papai do Céu, para minha vida, é um cachorro. É esse outro tipo de animal de estimação. Com o perdão aqui da analogia. É esse outro tipo de relacionamento que eu quero, não esse aqui que eu tenho. E a gente ser capaz de dizer: aqui é o meu limite, porque agora eu aprendi a colocar minha autoestima aqui, então não dá para você me tratar aqui, aqui não, não mais. Esse é o meu limite. Então, amiga poderosa, todo o trabalho começa dentro e não fora. Não tente fazer o seu gato querer latir, porque isso não vai acontecer nem hoje nem nunca. Gato é gato e gato mia. E o seu trabalho é dentro. Recupera energeticamente, faça esse movimento assim, olha, e recupere o teu poder. Outras pessoas, outras mulheres são outras pessoas, outras mulheres com o poder de cada uma. E o seu que me parece, é bem grande. Toma ele todinho para você. E se você curtiu esse vídeo aqui, se você tem essa questão, né? Entrega o poder para alguém às vezes, pense a respeito. Deixa um gostei aqui para mim, deixe para mim o seu comentário e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo.